dia, gente! Bom dia pra mim, talvez boa tarde, boa noite pra vocês. Por aqui são 10h06 e como vocês viram, eu já comecei meu dia fazendo várias coisas aqui em casa, organizando. E até ontem à noite, antes de dormir, fiz uma listinha de tarefas que eu precisava concluir hoje, porque como o dia ia estar cheio de coisa, com toda certeza, se eu não me organizasse, eu não ia concluir nem metade do que eu tinha pra fazer, porque eu nem ia lembrar de tudo que eu tinha pra fazer. Então, agora eu já até dei um check aqui em várias tarefinhas da minha lista, tem bastante coisa. Então, a única coisa que eu fiz também foi fazer alguns ajustes, coloquei o crossfit, tirei o crossfit da minha lista porque eu não ia conseguir fazer, aí botei o mercado pra tarde porque de manhã ia ficar muito corrido, e dessa vez eu quero fazer mercado bem calminha pra conseguir também gravar algumas coisas pra vocês e escolher as coisas mais de boa, sabe? Então é isso, o dia vai estar cheio de coisinhas e talvez eu consiga ir buscar uma coisa muito legal, que me avisaram já faz umas 2 ou 3 semanas, eu nem lembro, e eu não consegui buscar isso ainda. Mas aí eu conto pra vocês aqui no vlog, tá? Porque assim, eu tô bem ansiosa pra conseguir buscar isto, que eu não posso falar ainda o que é. Mas enfim, acho que vocês vão ficar tão surpresos quanto eu. Mas aí eu gravo tudo pra vocês se tudo der certo, tá? E é isso, o vlog de hoje é correria do dia com a Sara. E aí, espero que vocês gostem de me acompanhar. Não deixa de se inscrever no canal e também me acompanhar lá no Instagram, que eu vou colocar também vários bastidores por lá. Olha o que que eu achei, protetor de air fryer, que eu tava um tempão já querendo fazer receitinhas pra vocês. Minha air fryer não tá muito legal, então decidi comprar um desse aqui pra forrar a parte de metal. Acho que vai ser um bom custo-benefício e também vai ajudar bastante. Agora vamos pra casa. A barulheira aqui no estacionamento da loja. E aí eu mostro pra vocês o que que eu comprei. Mas eu não vou pra casa agora, eu vou pra casa da minha sogra, a gente vai almoçar lá. E aí depois eu mostro tudo em casa. Bom dia! Bom dia! O que você tava fazendo no carro? Jogando coisas. Jogando. Não, eu abri pra jogar, mas eu tava... Eu ia mostrar pro pessoal, é muito legal, porque a nossa tela tem várias opções pra fazer quando a pessoa aqui, no caso eu, estou em alguma loja. Aí ele fica jogando. Mas eu só fechar aqui a porta. Consegui. Bem legal essa opção, né, dessa central multimídia. Bora ir pra... Eu ia falar, bora ir pra casa, não, bora ir almoçar na casa da sogra, no caso sua mãe. Gente, olha que legal esses pacotinhos de tapioca mini. Achei um valor também bem ok, R$1,59 por unidade. E eu achei ótimo, porque às vezes eu só quero fazer algumas receitas e aí quando eu compro assim pacote maior acaba estragando, porque só eu que como lá em casa, então aí a gente evita desperdício, né? Achei bem legal essa ideia. Vocês já conheciam? Encontrei essa barrinha aqui que eu gosto bastante por R$5,79. E essa daqui por R$6,79. E é muito difícil encontrar em mercado 80% cacau, pelo menos por aqui.
E aí encontrei. Geralmente é 70% ou 60%. E aí 80% é bem difícil. Geralmente ou não tem, ou quando tem a pessoa já leva. E aí hoje encontrei. Isso é bom, né? Voltei. Exausta. Mas voltei. Acabei indo fazer compra logo depois do almoço. E aí eu voltei de Uber, porque o Brian não ia conseguir comigo. Ele tinha que adiantar um monte de trabalho. Aí preferi voltar de Uber, deu tudo certo. E vou mostrar agora tudo que eu comprei pra vocês. Passar também o valor, que eu sei que vocês têm curiosidade, às vezes, de saber como que foi a compra. E achei que valeu muito a pena dessa vez. Fiquei até surpresa. Então vou mostrar tudo aí pra vocês conferirem. E também quero compartilhar umas coisas que eu achei bem legal, que eu encontrei no mercado hoje. Tentei deixar mais ou menos organizado aqui pra vocês verem, mas o que eu queria mesmo mostrar pra vocês são alguns produtos que eu comprei que eu ainda... Esse aqui eu já tinha comprado, na verdade, vou voltar a consumir às vezes, porque é interessante, lentilha. Esse aqui eu nunca consumi, e outros eu vou mostrar pra vocês aqui, e aí a gente vai conversando um pouco também sobre a compra num geral. Mas só pra resumir, aqui eu deixei um pouco da compra, mas aqui tem mais coisas. Tem os legumes, verduras, proteínas. Então aqui eu comprei essas asinhas aqui, ó. Asinhas não, coxinha da asa, já temperado. É muito gostoso, a gente sempre compra e é muito prático pra rotina. Carne moída, 400 gramas, só pra dar uma agilizada aí essa semana, mas pra marmita, assim, eu gosto de comprar mais quantidade, mas aí eu já deixo prontinho, deixo na geladeira. Comprei esse mamão, sempre gosto de diversificar frutas, então essa semana vai ter mamão e também carambola, já vou mostrar ali pra vocês. Aí batata doce, rende muito, então só comprei uma pra não estragar. Essa abobrinha aqui eu gosto de botar na carne moída pra consumir ela de outras formas, que eu acho que fica mais gostoso. Cenourinha vou ralar pra comer crua. A beterraba também, a gente tá gostando muito de comer ela raladinha assim, sabe? Fica bem gostoso. Cebola de cabeça, limão, que eu tenho que ir na minha mãe pegar limão direto do pé, que é outro tipo de limão. Esse aqui é aquele limão Tahiti, eu acho. O limão que eu gosto mesmo é aquele amarelinho, mais caseiro. Mas aí pra quebrar um galho, pra fazer shot matinal. Aí o pimentãozinho também, que eu quero fazer com essa carne moída, bem temperadinho. Aqui temos espinafre, que eu amo espinafre nos ovos mexidos. Então, comprei porque faz um tempinho que eu não como. Encontrei esse pacotinho aqui de manjericão, que eu achei bem legal, porque ele é bem pequenininho. Geralmente, em outros mercados, eu só achava grande e acabava estragando. Porque é só pra fazer um molho mesmo, massa de tomate. E aí, aqui temos a rúcula, que eu deixei aqui porque ela tá vazando. Ela vem com essa raiz, um pouco de água, e aí o pacote tava vazando. Eu deixei ela aqui no cantinho da pia. Então, além disso aqui, eu comprei isso aqui. Então, só pra vocês entenderem, daí eu vou passar o valor da compra e explicar tudo certinho. Então, vamos aos valores, que eu sei que vocês querem saber os valores dessa compra. A compra de mercado, ela deu um total de R$256,22. É barato? Não é barato. Mas assim, gente, comparado ao que a gente vinha gastando, tá ok. Porque, primeiro, que isso aqui não é uma compra de mês, isso aqui é uma compra bem aleatória. Eu tentei fazer uma lista ali, bem resumida, de coisas que faltavam em casa, mas assim, produto de lavanderia, não precisei comprar, que a gente tem muita coisa de banheiro, tipo shampoo, condicionador, creme de pentear, eu vou comprar na farmácia que eu gosto mais. Então, assim, tem muita coisa que eu não comprei e que realmente não precisa. E coisas que eu comprei pouco e que eu vou ter que comprar de novo, porque vai faltar. Então, assim, proteína principalmente, né, carne, frango, essas coisinhas assim, verdura, legumes, coisas pra salada, café sempre acaba no meio do mês. Então, são coisinhas que eu vou ter que ir comprando aos poucos. Mas, assim, pela quantidade de coisa que eu comprei, eu achei que valeu a pena. A gente tá tentando fazer compra em outro mercado, que foi esse que eu fui, e tá valendo mais a pena. Era um mercado que a gente nem entrava, assim, porque só pelo nome a gente pensava, nossa, vai ser muito mais caro do que o que a gente já ia. Mas tem muita promoção, vale muito a pena. Então a gente tá começando a ir mais até nesse mercado agora do que no que a gente ia sempre. Então quero compartilhar com vocês algumas coisas que eu achei que valeu muito a pena. Eu comprei esse pão aqui, porque essa marca, ela é ótima.
Wickbold. Não sei se vocês já consumiram algo dessa marca, mas todos os pães que eles fazem eu acho ótimo. Tem um que eles são bem mais grossinhos, que o Brian adora. Pra fazer tostado assim na frigideira é surreal. Mas eu achei que esse tava um valor legal. Acho que tava 6 e alguma coisa e ele é integral. Tava com um desconto. Mas eu achei bem interessante. Ele não tem colesterol, tem fonte de fibras e é livre de gorduras trans. E aqui fala que é uma linha premium deles. E tem 37,9% de cereais integrais. Achei legal também a parte aqui nutricional. E, enfim, achei legal. Aí, embutidos a gente quase não come, então a gente usa mais queijo, até a gente consome mais mussarela de búfala, mas eu achei meio carinho, então eu não comprei. E o mussarela tá normal, tá sendo ok também, e é do próprio mercado, e eu achei que tem bastante qualidade esse queijo deles, então tá valendo a pena. E uma coisa que eu comprei pra gente experimentar, que a gente quase não consome, é... Temos moto buzinando. É lombo, tipo canadense defumado. Então, vamos experimentar. E aí, eu sempre gosto de diversificar as frutas que a gente come durante a semana, né? No mês. A gente come muita banana, né? Muita banana mesmo. Então, assim, tem banana na fruteira. Comprei mais banana. Muito provável que isso aqui, junto com isso aqui que tem na fruteira, não vai durar até sexta-feira. A gente consome muita banana, muita. É panqueca, pão com banana, cortadinha com mel, granola e canela. É bolinho de banana com cacau. A gente come muita banana. Então, ela é sempre uma ótima fruta quando você quer um docinho, sabe? Então, dá pra fazer banana amassada no micro-ondas, aí você bota um quadradinho de chocolate. Gente, é muito bom ter banana em casa, tá? Mas eu sei que tem gente que não gosta, mas enfim, adoro banana. E aí a gente tenta, junto com a banana, diversificar outras frutas. Então, morango, uva, maçã. E aí agora eu tô sentindo falta de ter uma frutinha um pouco mais cítrica, talvez? Não sei. Não sei se era essa a palavra que eu queria usar, mas que tem um azedinho junto pra colocar na panqueca, que fosse mais fresca. Então a gente usava morango, geralmente, e uva. E aí, às vezes, eu usava carambola. Eu encontrei esse packzinho de carambola aqui, achei que valeu a pena. Eu acho que eu paguei 4 e pouco em tudo isso aqui de carambola. E aí eu vou tentar ir usando na panqueca e também fazendo o bowl de fruta que a gente adora. Uma coisa que eu não tô mais conseguindo Não, eu ia falar viver sem, né? Mas é muito forte falar que você não consegue viver sem um pacote de pano descartável. Mas é uma coisa que eu me acostumei demais a usar no dia a dia. Eu mostrei pra vocês no mercado esse chocolate aqui que eu encontrei 80% cacau. Fazia muito tempo que eu não encontrava chocolate 80% no cacau. No mercado. E, enfim, encontrei. Então, esse aqui é o Talento. É uma das melhores marcas comuns de mercado pra gente comprar chocolate. Fica a dica. Só que tem que ser esse 70% cacau, geralmente, tá? Que ele tem a açúcar na composição como último da fila. Ou seja, ele é muito mais saudável do que outros chocolates convencionais de mercado. E ele é 5 e pouquinho. Esse aqui foi 6 e alguma coisa, 80%. E esse aqui 70% com nibs de cacau. Ele é maravilhoso e esse aqui eu nunca experimentei. Então vamos ver. E aí, o que mais que eu quero mostrar pra vocês? Ah, comprei esse chazinho aqui, o Brian é apaixonado por essa marca, só que assim, né, gente? Alguém explica porque é tão caro esse chá? Tá, eu sei porque é caro, porque é muito bom, né? E não é nacional, enfim. Mas, ai, tem uma coisa que dói meu coração pagar, é chá. Mas enfim, ele gosta. Aí o que que eu fiz? Eu queria um chazinho de camomila e encontrei o sabor. Camomila, canela e maçã. E aí fechou, né? Então eu consegui fazer um 2 em 1 aí, agradar ele, me agradar, e eu comprei hoje esse chazinho aqui. Então é uma coisa que fazia um tempão que a gente não consumia também. E comprei essa passata rústica aqui, que eu sempre vou direto no ingrediente. Então essa marca aqui, que é a Satiali, acho que deve ser assim que se fala, ela tem apenas polpa de tomate e tomate. Então... achei que foi uma boa escolha. Ó, vou botar mais pertinho aqui pra vocês verem.
Eu também comprei novamente biscoitinho de arroz. Fazia muito tempo que eu não, sabe, tinha vontade de comer biscoito de arroz. Ainda tenho no armário uns ali, 3, 4, que eu tenho que jogar fora, que já deve ter até vencido. Mas eu vi uma receitinha pra fazer e quero compartilhar com vocês. Então, tô com vontade de comer. E aí, eu acho que eu paguei 5 em alguma coisa. E comprei lentilha dessa marca aqui, que eu acho muito legal, a Vapsa. Eles têm várias coisas, tem canjica, que inclusive eu quase trouxe, mas aí eu fiquei com preguiça. O negócio ele já é pronto, aí tava lá que você tinha que acrescentar algumas coisas. E aí eu pensei, não vou comprar as coisas a mais, né, do que a canjica, pra fazer a canjica, preparar a canjica. Daí eu resolvi trazer a lentilha mesmo. E eu sempre tento colocar temperinho e tal, porque ela vem pronta, mas aí você tem que fazer do seu jeito, né? Colocar os seus temperos, eu gosto de botar alho, cebola, e é muito mão na roda. E tô quase finalizando. Vamos para o doce de leite. Vamos falar sobre doce de leite. Doce de leite é uma coisa que a gente só come quando a gente ia viajar. Só comia quando ia viajar. Então a gente ia pro Uruguai, a gente comprava um pote de doce de leite. A gente foi pra Argentina, final do ano, a gente consumiu doce de leite na Argentina e também trouxe pra casa um pote de doce de leite da Argentina. Só que aí, quando acabou o pote de doce de leite da Argentina, a gente ficou tipo assim, precisamos de um doce de leite da Argentina? E não tinha, lógico. Então a gente foi nesse mercado e tinha várias marcas que não era nacional, e que tinha doce de leite, né? Então, de vários tipos, com mais qualidade, que os ingredientes realmente eram de um doce de leite com qualidade. Porque se você for ler as listas de ingredientes dos doces de leite convencionais, gente, comecem a ler rótulo, comecem a ler o que vocês compram, porque vocês vão ver o que vocês estão levando pra casa. Outra coisa. Então, a gente encontrou essa marca que é bem boa. Eu paguei, acho que R$14 alguma coisa, ou R$15. E eles têm pote de vidro. E é a mesma coisa. 400 gramas no pote de vidro e 400 gramas no pote de plástico. Só que o pote de plástico ele é muito mais barato. Então, eu trouxe essa versão aqui. Isso aqui dura uma eternidade aqui em casa. Porém, a gente gosta de ter pra quando a gente precisa, por exemplo... de um docinho, claro, que dá aquela vontade de comer doce. Daí a gente faz um pouquinho de pão, ou torradinha, ou coloca um pouquinho na panqueca. Ou naquela coisa, às vezes você precisa ir treinar, precisa de uma coisa que te dê uma rápida energia. E aí a gente come um pouquinho com pão e banana. É isso. A gente não costuma usar o doce de leite como uma refeição. Vou tomar um café e fazer um pão com doce de leite pra tomar com café. Não, a gente tenta usar ele pra outros objetivos. E aí, outra coisa também que eu queria mostrar pra vocês. Esse creme de ricota, gente, pelo amor de Deus. Isso aqui é perfeito. Comprem, apenas comprem, tá? Eu já paguei R$7 nesse pote aqui na promoção. Hoje eu paguei R$15. Sim, R$15 nesse pote. Mas é o melhor creme de ricota light que você vai comer na sua vida e dura muito. Então, vale a pena. Escolhi ele e tirei umas duas coisas do carrinho, porque eu sou dessa. Sou muito mão de vaca no mercado e eu sempre tento balancear aí as coisas. E sempre tem alguma coisinha que eu penso, isso aqui não precisa levar hoje, então vamos levar esse aqui que é melhor. 4 potinhos que são de iogurte natural também. Ingrediente é apenas leite pasteurizado integral ou leite reconstituído integral e fermento lácteo. Esse é o ingrediente perfeito, é isso. Aí saí do mercado, fui direto para a loja de produtos naturais que eu amo passar lá, porque eu sempre preciso de alguma coisa e agora eu perdi a notinha. Enfim, a minha compra acho que deu R$16 e eu comprei páprica defumada. Gente, esse cheiro... Nossa, maravilhoso. Eu amo colocar esse aqui com ovo, então eu salpico ali em cima do meu ovinho mexido, ou um ovinho com gema mole em cima do pão, com ricota. Gente, meu Deus, água na boca. E comprei flocos de milho natural, paguei R$5,86. O que que seria isso? Sucrilhos sem açúcar. Então fica a dica pra você que às vezes é viciado em sucrilhos e não consegue tirar da sua rotina, ou quer tirar da sua rotina, né?
Caso você não queira, se você quiser continuar comendo sucrilhos com açúcar, tá tudo certo. Mas aqui é uma opção caso você queira mudar, né? Fazer essa troca. A gente não é de comer sucrilhos. Na verdade, acho que eu nunca comprei nem sucrilhos de caixinha, sabe? Acho que eu nem nunca comprei. Mas eu comprei pra diversificar um pouco com iogurte, sabe? Às vezes botar até com umas frutinhas, acho que fica legal. Colocar um melzinho em cima é uma opção legal de lanche. Eu só esqueci que, né? Na minha vinda pra cá com meu Uber, o negócio triturou e virou uma farofa de sucrilhos. Mas enfim, temos metade ali, o flocos inteiro, metade tá em farelo. E pra finalizar, comprei um mix de sementes. Caríssimo, mas eu comprei porque tem castanha e tem muito tempo que eu não como castanha. Então tem esse mix aqui de castanha pra dar uma enriquecida nos nossos iogurtes, os bowls que a gente faz durante a semana. Gente, tô exausta de falar. Eu queria compartilhar com vocês, mas eu acho que fica muito longo. Mas aí assiste até aqui quem quiser, entendeu? E é isso, a parte do mercado está concluída. E agora vou guardar tudo e esperar o Brian pra gente ir buscar o que eu comentei com vocês, que se desse certo eu ia compartilhar. Esse piscar, eu já tô em casa de volta, já vou mostrar pra vocês o que eu consegui buscar, que eu comentei de manhã. Mas eu quero mostrar o tapete que eu comprei novo. Esse tapete aqui foi um dos itens que eu consegui encontrar na loja que eu fui de manhã. Tinha que comprar umas coisinhas pra casa. Vi esse tapete, achei o custo-benefício dele ótimo e já pensei em trazer também. Porque eu tava com um tapete aqui que não tava me agradando. Sabe aquele tapete que dá mais sujeira do que fica, do que auxilia no dia a dia? Então, aquele era o tapete que eu tinha que me desfazer. E aí chegou o momento de eu tirar ele daqui. Tirei, ele cobria, não cobria toda essa parte, né? Ele só ficava assim aqui na frente, não tava legal, ficava grudando muito cabelo. E aí, esse aqui eu achei bem melhor. Ele é bem levinho e eu acho que ficou super estiloso, assim, essa composição mais minimalista. E eu comprei também esses pratinhos aqui, bem lindos. Ele é um azulzinho. Na luz parece verde, mas ele é pra ser azul. E ele tem essas manchinhas assim, direto da tinta, né? É feito, tingido já essas pintinhas. E aí eu achei bem estiloso. E aí eu vou me desfazer dos que eu tenho ali que estão quebradinhos assim na borda. E agora vai ser o prato oficial de panqueca. Então chegou a hora aí de eu mostrar pra vocês o que, que eu fui aprontar, o que, que eu fui encontrar, né, buscar, deu tudo certo, fiquei bem feliz que eu consegui finalmente lá buscar isso, que eu fiquei surpresa quando eu soube que eu tinha ganho isso, e aí vocês vão entender agora o que, que é. Um troféu da corrida que eu participei, que eu fiquei em quarto lugar, que eu compartilhei aqui, que tem vídeo aqui no canal. E eu não sabia que tinha quarto lugar, não sabia que tinha troféu. E aí eu entrei em contato com eles depois, porque eu vi que tinha lá o pódio de primeiro, segundo, terceiro e quarto lugar. E comentei que eu não consegui ver o resultado lá no dia mesmo. Eles atualizavam os resultados no aplicativo, no site. Mas no momento que eu tava lá, eu não tinha ainda visto o resultado da prova. E aí depois que eu fui ver que eu fiquei em quarto lugar na minha categoria, né, feminino, com a minha idade, eu percebi que eu tinha ficado em quarto e que tinha essa premiação, né? Então, além da medalha, eu tinha o troféu. Fiquei bem feliz. Vou mostrar uns detalhes aí dele pra vocês. Aqui tá o nome, né, da empresa que promoveu a corrida. E bem aqui embaixo, eles imprimiram com meu nome e botaram quarto lugar, né? Então, ficou quarto lugar, Jussara Maestre, e o nome da empresa. E aí eu fiquei muito feliz de ter recebido, eu não esperava, e é bem assim, significante pra mim esse troféu, porque foi um dia muito feliz, que eu fiquei muito contente de ter recebido aquela medalha, participado, foi uma corrida muito leve, muito tranquila, então agora além da primeira medalha eu tenho meu primeiro troféu da vida, e aí é isso, queria compartilhar com vocês. E agora a gente vai colocar ele lá no escritório. De um lugarzinho pra ele ficar por lá. E eu espero que vocês tenham gostado de passar esse dia comigo. Bem corrido.
Eu fiquei nessa de casa e fazendo um monte de coisa na rua, volta para casa, finaliza mais algumas coisas, vai para rua fazer outras coisas, e aí fiquei nessa, fiquei bem cansada, inclusive, mas concluí o dia fazendo muitas coisas que estavam na minha lista de tarefas. Mercado, faltou um item, então deu tudo certo também, consegui fazer uma compra bem completa. Caso vocês tenham alguma dúvida sobre a minha compra de mercado, sobre qualquer produto que eu mostrei ou alguma coisa que eu falei, deixem nos comentários e espero poder fazer mais vlogs para vocês agora. Tinha dado uma desacelerada aí nos conteúdos, mas vai voltar com tudo. Então não deixa de se inscrever, me acompanhar por aqui e também lá no Instagram, vou deixar o arroba aqui e eu vou ficar muito feliz de te ver por lá também. Te espero no próximo vídeo, um grande beijo. Até a próxima e tchau!